eu estou há 12 anos no ensino, né, no ensino e também no ensino público, na verdade, lá em Guarulhos. E a minha vida passou por processos. Então, eu posso dizer para você, como uma logoeducadora hoje, eu consigo administrar o meu eu, né, as minhas questões emocionais, junto com as crianças de uma maneira saudável. Por exemplo, primeira coisa, eu tenho consciência da minha vocação como professora, como educadora, eu tenho consciência da minha vocação como cantora, e isso faz total diferença para você trabalhar e fazer o que você faz com as crianças. Primeiro porque, falando de silêncio, em fevereiro deste ano, eu passei por uma cirurgia onde eu fiquei algumas semanas sem poder falar absolutamente nada. Foi uma experiência que eu tive, pessoal, de silêncio, e pensando nos meus alunos, eu consigo, através das minhas experiências pessoais, tentar acessar as experiências deles pessoais de silêncio e trazer isso para a sala de aula, para quietarmos. E é claro que, por exemplo, para a criança hoje, não adianta mais você falar, vamos ficar em silêncio? Por quê? O silêncio ele tem uma função. Então é importante a criança saber a função desse silêncio para a gente conseguir uma intenção numa atividade. Então, assim, quando eu percebo que os meus alunos estão agitados, eu uso o microfone para dar aula, porque eu canto, claro, né? Então, por exemplo, eu já fui muitas vezes condicionadas por alguns otorrinolaringologistas falando, peraí, você está um pouquinho com uma rouquidão. Você quer ser professora ou cantora? Porque os dois não dá para ser. Então, assim, ouvir isso são aquelas vozes negativas, mas transcender a isso é o que vale. Então, por exemplo, eu vou tomar uma água, eu ensino para os meus alunos, vamos tomar água nas 3 direções? O que é isso? É você pegar uma garrafa, inclusive é uma orientação fonoaudiológica, finge que isso aqui é uma garrafa. Aí você vai pegar a garrafa, vai beber na primeira direção. Engolir. Você vai beber na segunda direção, virando a cabeça. E agora na terceira direção, do outro lado. Isso eu consigo aquietar 29 crianças, porque elas entenderam o sentido. E dentro dessa experiência que eu trouxe para você, eu trago outras. Respiração, porque assim, nós não somos máquinas e as crianças também não são. E as crianças, diferente de nós, elas precisam ser ensinadas, porque elas não sabem falar como a gente. Nossa, professor, eu sou ansioso demais. Não, a gente detecta e a gente ensina. A gente não vai falar você é ansioso. A gente vai fazer caminhos com as crianças para que elas entendam a importância de ficar em silêncio. E para isso eu uso música, eu uso histórias. Semana passada eu contei a história da preguiça, que a preguiça, eu acho que é até uma ofensa você chamar alguém de preguiçoso, porque a preguiça é linda. Tudo que ela faz devagar no tempo dela. E às vezes, uma criança mais agitada, ela pode aprender com o animal preguiça a diminuir o ritmo e chegar onde ela precisa. Então, hoje eu uso o silêncio na minha sala de aula com total intenção, mas isso foi o quê? A conquista que eu tive ao longo dos anos, através do quê? Da busca que eu tive por sentido, que começou de mim e hoje espalha na minha sala de aula e nas minhas relações.